passado por uma dessas situações, ou até ter sido protagonista delas. Porque, fila, eu tenho certeza que você já enfrentou. Tem aquele reclamão. Toda coisa que acontece é motivo de reclamação. Próximo. Caraca, tu não vai não, já chamou tua vez. Aí, já foi, já o próximo. Vambora, cara, vai ficar mexendo no celular assim, não dá, cara. Vambora, cara. Agora vai mexer no cabelo, pô, aí não dá não. Vambora, cara, não quer ficar na fila, não quer passar. Fui eu. Ih. Tem um ninja. Que ele vai silenciosamente e entra na fila e ninguém percebe e passa na frente. Epa, chegou uma vez que eu não fui na conta. Que camufla as contas. Vem! Será que eu posso passar a sua frente rapidinho? Só de ir. Será que eu posso passar a sua frente? Eu vou rapidinho. Tá bom, você só tem uma conta mesmo. Ah, então tá bom, obrigada. Ai, próximo. Aqui, ó. Tenho essa e tenho mais essas todas aqui, ó. Tenho um amigo de infância. O meu é o Vim. Eu acho que deveria ser um pouco menos demorado. Acho que tipo, deveria ter uma fila tipo, pra menores, pra os adolescentes, pra pré-adolescentes. Ah, eu não sei, tem alguma coisa errada nisso tudo. É. Você mora por aqui? Sim. Olha que pertinho, eu também moro aqui pertinho, coincidência. Ah, que legal. Eu costumo fazer compras nesse mercadinho aqui da frente. Ah, também. Também? Caraca, por que a gente não se combina? Então, pô, tá legal, a gente se conhece e flui, né? Eu acho que vai ser legal. Então tá combinado, depois a gente sai. Qual que é o seu nome? Pedro. O meu nome é Prazer. Então a gente pode sair daqui direto pra sorveteria. Depois eu tô querendo lá no mercadinho comprar umas coisas. Não conhece? Não conheço, isso, cara. Ele tá na frente da loja, assim. Você entra na loja, tá ali na frente. Cara, então, combinado. Eu da sorveteria, a gente passa no mercadinho pra comprar leite, manteiga. Que hoje é o dia do laticínio. Leite, manteiga e queijo. Aí a gente aproveita e compra esse vinho e hamburguinho. De repente tu vai lá em casa, a gente come hamburguinho junto. O que tu acha? Pô, legal. Legal. Pô, legal. Gostei. Caraca. Gostei. Tem um esperto. Pede pra guardar a vez na fila e vai resolver a vida. É uma coisa, eu preciso vir aqui numa loja aqui do lado, entregar um documento e vocês, será que vocês poderiam guardar o meu lugar na fila, por favor? É rápido? É rapidinho, é menos de 10 minutos. Ah, por mim tudo bem, pra você tá tudo bem? Sim. Ah, então tá bom, a gente guarda a sua vez. Tá bom, obrigada. Ai, sabe uma coisa? Acho que eu vou tirar uma soneca, porque ela fica muito grande. Então... Ai, Mimi! Uma hora depois... Acordei! A fila! Próximo! Ai, que vez, minha vez! Pô, ficou um tempão fora, cara! Ah... Aqui, ó, no dia da conta passada. O que pede só uma informação? Próximo! Rapidinho. Tá. Você pode pedir? Pois não. Então, eu gostaria de saber. Obrigada pela informação. Obrigada por ter deixado eu passar. Fui. E o azarado. Tá pago. Obrigado. Finalmente é minha vez. Desculpe, senhor. Deu o horário. Fechamos. Eu tinha esperado a vida inteira. E aí, quem é você na fila?